Depois que eu tive a Alice, né? Pra quem não sabe, quem estiver chegando no vídeo agora, eu tenho uma bebê de 5 meses, então é normal, pós-parto, você ter uma queda de cabelo, você perder um pouco da vitalidade do cabelo, ele ficar com aquelas aparências de quebradiço, sabe? Então, o cabelo, ele fica um pouco detonadinho mesmo. E vocês sempre me perguntam o que eu tô fazendo no meu cabelo. Todo mundo sabe dos benefícios do óleo de coco, de tudo baseado no coco. Ele faz muito bem pro cabelo. Então, eu procurei usar produtos à base disso. Então, eu vim solucionar o mistério, vim falar pra vocês qual produtinho que eu estou usando, a linha no caso, né? Porque é sempre bom você usar a linha completa do produto pro tratamento ter um efeito mais... um resultado mais concreto, um resultado mais benéfico. Então, eu tô usando a linha Coconut Ten da Lokenzi, que é este daqui. Ele é a base de óleo de coco, ele é sem sal o shampoo e ele é muito hidratante. A função dele é para hidratar mesmo o cabelo. A linha que eu tô usando é essa daqui, ele vem shampoo, vem o spray de hidratação instantânea e vem a máscara de hidratação instantânea. Então é o seguinte, ó, o kit do Coconut Ten da linha é esse daqui. Você vai começar usando o shampoo, aplicar do jeito que você gosta de aplicar o shampoo. Eu gosto de aplicar duas vezes na raiz para poder tirar bem a oleosidade do couro cabeludo. Depois de aplicar o shampoo, eu pulo para a máscara de hidratação instantânea. Conforme na embalagem, eu gosto de seguir o que está escrito na embalagem, está dizendo para a gente deixar mais ou menos um minutinho debaixo do banho, um ou dois minutinhos, e depois você retirar o produto, tá? Eu gosto de deixar esse tempinho até porque vocês viram aí, depois que a gente vira mãe, a rotina, a realidade é essa mesmo. A gente fica na correria, então esse tipo de tratamento aqui, ele é ideal porque ele faz efeito muito rápido e você não precisa deixar aquele tempo todo agindo, sabe? Então eu uso depois a máscara no banho mesmo e por fim, quando eu acabo de tirar tudo, o shampoo e a máscara, quando eu já saí do banho, eu aplico este daqui, que é o spray de hidratação instantânea, sem enxágue, ele não tem enxágue. Eu aplico ele assim, ó, de bombinha de spray, eu aplico em todo o meu cabelo e vou fazendo assim, que é pra já poder ativar também
os cachos do cabelo. Meu cabelo não é cacheado, ele é ondulado, mas eu gosto de às vezes deixar ele cacheado assim, como tá hoje. Então esse é o passo a passo. E agora eu vou falar pra vocês os 10 benefícios que tem nessa linha aqui do Coconut Ten. Ele é reestruturador de fios, repositor de água, antifrizz, realça o brilho, repõe nutrientes, é termoativado, controla o volume, desembaraçante, protetor solar e previne as pontas duplas. Ou seja, gente, é o que é? É tudo em um só, tá? Cada um deles tem 10 benefícios. Então, essa linha aqui é exatamente o que a gente que não tem muito tempo e que precisa, na verdade, hidratar com força os fios para poder eles ficarem mais macios e sedosos. Então, eu super indico, quem quiser aí, ó, quem tava querendo saber, é essa linha aqui, tá? Da Lokenzi Professional, é uma marca italiana. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se vocês gostaram, não esquece de clicar no gostei. Tá respondida a perguntinha de quem perguntou o que que eu ando fazendo com os meus cabelos. A resposta é cuidando. Cuidando com carinho deles e hidratando sempre que possível, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo o site da Lokenzi para maiores informações, para vocês saberem melhor como funciona essa linha, tá? Quem tiver mais interesse ou eu não tiver falado alguma coisa que vocês queiram aqui no vídeo, tá bom? É só clicar aqui embaixo no bloco de informações. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, tenham se divertido do vídeo. Não esquece de clicar naquele gostei, se inscrever aqui no canal e me acompanhar em todas as redes sociais. É tudo @curiosaju, tá? Não esquece. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!